Oi, olha só, estamos aqui para falar de um brinquedo bem interativo, que é esse peixe. Gente, esse é o Nemo, mas tem mais dois tipos, viu? E você vai encontrar na Casa Pet Cia e com o cupom da Jaque tem 10% de desconto, Jaque 10. É muito legal. E ó, ele tem duas velocidades, eles adoram, ó, Lion mesmo brinca bastante com o peixe e você vai poder fazer isso com o seu pet, tá? Entra agora, Casa Pet Cia, é dica da Jaque pra você.